aqui pela fazenda desse Aurino, saudoso Aurino, grande figura são joséense. Aproveitar para fazer esse registro, não tenha passado aqui pela fazenda dele ainda, está registrado. Fazenda de Aurino, Catinga Grande, Chico Né. Sempre passo por aqui, passo meio apressado, vai pra vila, vai pra Fernando Marinho. Sempre apressado, não faço registro. Agora parei, tá aí meu amigo Cici, grande mecânico de bicicleta, uma fera. Tá registrado. Vai que é o extremo, na dúvida pedale. Quase finalizando a jornada. Bom pedal. Saí de São José. Entrei para os Anins. Os Anins. Disse aquele cabeça ali que eu não sei o nome. Saí em Aurino. Aurino, peguei em Marcelino, da Cosé, de sentido Núcleo 2, do perímetro irrigado. Entrei lá em Bastião, tratorista, entrei à direita, saí na Catinga Grande. Fiquei voltando para São José. E lá entrei para Bode. De Bode peguei um caminho. Peguei lá para Marlon. Olha que tamarineira linda. Show. De lá peguei para a Marlon, achando que a de Marlon dava pra ir pra onde morava Chicão, lá na Catinga. Só que não, meu amigo. Só que não. Lá não tem mais estrada. Voltei pra Catinga de novo, entrei pra Chico Né. Comi café, falei com o Cici, falei com a mãe dele, falei com o pessoal lá. Desci pra sentido Fernando Marinho. Entrei à direita, ver se sai em Siene. Também não tem saída. Voltei a rodagem. Saí Fernando Marinho, Manuel Grande. Entrei aqui pra Manuel Grande e tô aqui no asfalto aqui, saindo aqui no Rancho da Bonita. Olha a perversa aí. Entrei aqui no Rancho da Bonita. Agora São José. Tá bom o pedal. Você vê quantos KM me deu. Não sei nem quantos KM me deu, mas foi um pedal bom, diferente, legal, um estradão, muita vareda, vareda boa, um bom pedal. Vai que é o extremo, novo da pedalada.